parou na lua e a vida sempre continua. Eu não sei parar de te olhar. Eu não sei parar de te olhar. Não vou parar. Olá, me chamo Lara Almeida e estou fazendo parte do projeto Talentos do Palco e gostaria que vocês deixassem o like de vocês, se vocês gostarem do vídeo, né? E que se inscrevessem no canal e compartilhem com seus amigos.